tirar de algum lugar sem ter dinheiro, o dinheiro acabou rápido. Aí a gente precisou pegar um empréstimo. Então, hoje, como a gente está conseguindo voltar a trabalhar depois de um ano, o dinheiro que a gente vai conseguindo ganhar, a gente vai tendo que cobrir buraco, pagar o empréstimo. E aí não sobra nada para a gente poder fazer as terapias, comprar os remédios. A gente vai se virando, vai fazendo malabarismo financeiro, vai pagando as terapias. Tem as terapias que são gratuitas pela CD. Mas a gente se viu assim, nesses últimos 2 meses, eu acho, sem saber muito de onde tirar para poder fazer, poder dar mais a ela, além do básico que a gente consegue dar, querer dar mais, assim, tanto de terapia quanto do remédio que vai faltar, porque o CBD a gente vai conseguir ainda. Fazer um plano de saúde para ela. Fazer um plano de saúde para ela. O CBD a gente vai tentar pela Anvisa, é muito possível que a gente consiga, mas demora esse processo. Aí nesse meio tempo, o que a gente tinha ganhado acabou, a gente queria comprar outro, não teve dinheiro. Ela entrou em crise, não sei se foi porque, exatamente porque acabou o CBD, mas é bem possível. Foi coincidente, né? Coincidiu, né? Alguns dias depois que acabou, ela entrou em crise. Aí a gente, assim, se viu meio perdido e surgiu essa ideia da vaquinha. Aí antes de ontem eu lancei lá no site e, assim, saí divulgando para quem já estava dentro da história e em 2 dias, né? Muita gente ajudou e aí é o que vai poder dar uma tranquilidade para a gente. Para poder seguir com as terapias, com uma qualidade de vida para ela, coisas, terapias mais inovadoras que a gente não tem condição de proporcionar, que talvez a gente consiga agora. Às vezes é tudo tão difícil, a gente se vê assim, meio sem saída, aí toma uma atitude dessa e de repente várias pessoas aparecem ajudando. Foi um pedido de arrego, mas que foi pra gente dar pelo menos uma respirada, porque senão era a iminência de e o pessoal não falando... tá pagando o condomínio, vai cortar a luz, ou acabou o remédio dela e não tem o dinheiro para comprar o remédio. E mesmo tendo alcançado a meta que vocês estipularam, qualquer ajuda além disso também é bem-vinda, né? Porque na verdade ela pode precisar de cuidados por anos. É, sempre, a vida né? toda, né? Agora a gente botou uma meta assim meio querendo ir por menos também, pra poder a gente saber que ia conseguir alcançar. Mas assim, é bem possível a gente passar dessa meta e a gente tá com muitas ideias de fazer coisas que envolvam também outras pessoas, que a gente se sensibiliza com outras famílias que a gente conhece, que passam por situações parecidas, crianças incríveis que a gente conhece, cada uma do seu jeitinho, assim, se a gente puder também atingir outras pessoas de alguma forma, vai ser muito legal. Agora é tudo muito recente, então a gente ainda tá tendo só as ideias e o que é que a gente vai poder concretizar aí. Eu te falei aquela história do TeraSuite, que é uma terapia que pendura a criança com uns elásticos e ela vai caminhando em pezinha. É uma coisa que eu sempre vi, achei muito legal, mas não pensava em fazer porque eu sei que é uma coisa cara. E é algo também que a gente já vai começar a pensar, né? O próprio carrinho, né? Uma vez eu fui fazer uma pesquisa de preço de carrinho adaptado, que segura o pescoço, segura o tronco. E era bem caro, aí eu, não vou nem pensar, vou pegar um carrinho desses de bebê normal e pra poder andar com ela, não ser só no braço, né? E agora então existe essa nova possibilidade com essas duas? É, uma possibilidade também.